E aí, gente? Não faz. Não aguentei, eu tinha que falar. Mas estas aqui. Obrigado. O cara vem pra cá, a gente vai pra aquele. Roda de fuga. Roda de. O que nosso vigor só vai aumentando.
Nem oficial, você não vai me matar. Esse aqui lá é verde, esse aqui é azul. É muito difícil a galera matar aqui. É impossível. Lugar dessa. Aqui dá pra gente ir lá pra essa mata. Achar um. Eu acho que se eu farmar todo esse tempo aqui. Não vai dar. Fiz um. Ó. Quero fazer um desse aqui. E casco do quem tem 2 milhões, gente? Quase 30 milhões. Nossa, isso aqui é pra galera não ter mesmo. Quase, porque é muito alto esse valor. Pra pacotes. Morri só um pouquinho pra galera. Gente, eu acho que a gente fica aqui até umas 9 horas. CBD, né? Gente, não esquece que tá tendo sorteio de Sea of Thieves, só game. Acho que...
Será que hoje a gente bate nossa meta? Falta 4 subs. Daqui a pouco. Só 4 subs. Eu bati a meta aí. Mais um emote. Pra mim e pra vocês, né? Um emote. Caramba. Me pode. Libera pra seguidor, então, tipo. Meu seguidor qualquer aí pode sendo seguidor. Alguém quiser alguma música, fala, tá, gente? Vai me deixa rolar. Geralmente eu jogo isso aqui em off. Deixo aqui em off de amanhã. Só vai? Não. Uma porradaria aqui atrás de mim. É 45. Não tem nem poder para enfrentar os bichos. Imagina o pessoal que vem pra cá. Live, né? Tamo on. Gente, vamos ver se o bot tá funcionando hoje. Ah, tá, porque ele mandou. Ah. Que é o do. Que é o coisa do. Set by the Light. Status. Funcionando. Tá, já vamos preparar pra quê? Começar a pegar isso aqui. Pra probabilidade da pessoa voltar pra cá. Tem, né? Porque a gente passou 10 minutos ali, quase. Pronto. 10 minutos, será? Live dividido por 2. 8 minutos. A música tá com uma vibe relaxante, mas. Vou colocar uma de frente. Vamos colocar Taylor. A música dela tá. Se eu capturar, será o jogo melhor pra você? Parece que piora, hein? Olha lá pra baixo. Oh. Parece que melhorou, né? Ela parecia que tava meio forçando. Me parece tão grandinho. Joga aqui, você vê quanto ele é minúsculo.
jogo não quer deixar aproximar do personagem. De longe assim. Tá. Basicamente, ela só continua jogando. Gente, vocês acham que tá valendo a pena vender o Zacon? Fabricar ele. Fabricar, não, a gente fabrica, né? Porque dá pra vender ele depois. Que eu tava fazendo uma conta sozinha, tá ligado? Dá pra farmar. Só que tem que gastar. Quer andar um pouquinho. Nossa, por mim eu ficava nesse lugar aqui o dia inteiro. Ninguém pra encher o saco. Na praça mágica você vai. Nos verdes a galera mata. Porque no azul sobra. O FPS é baixo do OBS, eu quero pegar ele, não. Ah, galera. Esse aqui vai ter um jacktag. Eu quero ter um espírito mais forte. Não sei. Eu tenho que esperar muito.
Caramba. Os espíritos mais fortes assim são legal. Tem pra aumentar um, né? Gente, isso aqui os horas. Se eu ficar farmando, eu pego 8 horas. Posso guardar, não. Agora, se eu vou numa vibe que, nossa, eu vou pegar, vou formar. Fui lá, tipo, como várias vezes, noite já deixei ligado, formando. Aí vale a pena. Vou dar um jeito e eu consegui montar quando não coisa sem estourar o vídeo. Eu sei que dá aquele tato. Deixa eu ver se eu coloquei a exclamação clã. É claro, né? Será que a gente consegue mais 7.000 em? Agora consegue, né? Não consigo. É tipo, o que eu fiz aqui? Se eu faço com seis personagens, eu pego seis Dracons por dia. Não vou gastar com nada disso aqui. Vou colocar isso aqui. Oh, yeah, não é legal. Pegamos o espaço. Eu tenho que saber como que libera mais espaço. Esse aqui eu acho que eu sei.
Nem vale a pena eu gastar o tempo aqui formando esse aqui, tá ligado? Caramba. Esse aqui. Aqui. Gasta 1.000 cada, não. Gastar realmente se vale a pena. Aí. Quero que eu pensei, eu abri live agora. A galera tá toda dormindo. Tá? Sábado ainda? Onde? Era quanto? Vale a pena vender nada, isso aqui, será? Por que será que eu não posso upar? Porque estão todos aí já. Esse aqui. Só vai matar alguém. Ah, nem fudeu. Faltou um segundo. Ah. Passar aqui, ó. Vale a pena.
Merda. Ia dar muito. Cara, eu quero esse aqui. Ali em cima parece ter, vocês viram? Depois daqui vamos ali. Mas parece que se ali. Aqui. Cheio de caixa também pra abrir. Registrar um aqui e outro aqui. Espera, tem um. E aí, quando vem um desse aqui. Eu não tenho. Tem que fazer essa missão? Gente. Gigante, colocado isso aqui, hein? Então é muito fácil. Vou fazer também. Só que aqui vai ter um pouquinho. Foi mal. Saiu fora. Como é que tá a música de vocês? Vocês estão ouvindo o jogo? Vocês estão, né? Tô aqui só pra ouvir. Tipo, tá baixinho. Tava nenhum.
Vai dar tempo da gente pegar aqui da e de relance. Não dá pra ver se é aço. Aí, gente. Ah, o cara vai pegar. Ah, tem ali. A gente sobe. Ai. Ou não, né? Tem um tom meio diferente, amor. Não. Mas prefiro o original. R$ 5.000, acho, por enquanto. Calma, só esse de 5.000? Também tem. Aqui é fácil. Gerar. Que tava melhorando, gente. Foi, não é? Pra entrar numa raid, tranquilo, entrar na raid boss, tranquilo. Escada agora não é ir lá. O cara for ficar ali. Pra ele dar um poder na gente. Vai vir aqui. Fica matar e fica.
Ver, gente. O que são 10 segundos? Só pra ver. Azul ainda? Melhor. 4 segundos. 4 minutos aqui. Será que eu vou conseguir aqui 3 minutos? 36 mil por aí? Faz? Faz, né? Setenta e dois. Tem um tom de começam antigas, né? Deixa.
A probabilidade eu tô. Dá tempo de formar mais um. E a bom. A 37 é mais do que eu queria. Agora a gente. Tem que fazer essa missão aqui, né? Não era essa. Vamos desbloquear aquele lá no level. Seis dela. Essas 10 aqui. Lugarzinho que sempre laga, mas não tem o que fazer. O jogo que lá tá trabalhando. Ah, a moça tá roubada. Deixa eu ver se eu tenho.
Lá parece os bichos do level 21 tem mais vida do que o de 40. Só que assim, igual, né? Tipo, parecem só por um esforço. Eles me dão um tapa, nem a diferença. E que é 10 cada um tapa. Só teve uma manhã que eu tava farmando aqui. Ficou um cara. Matou todo mundo que tava matando os bichos aqui. E eu nem revido mais porque eu não quero mais me tornar. Quero ficar mais com o nó vermelho. É horrível. A galera foca demais. Agora capaz de som. Bom dia, Rui. Como é que você tá? Tô bem também. E de encostar no bicho só pra contar que eu tô matei. Me avisa se tiver alguma coisa alta, porque quando tem muita gente assim, o som fica bem altinho. Dá nem pra ouvir a música. Eu não consigo. Não mesmo, eu não tô conseguindo ouvir a música. E esse aqui é o uniforme. Tô jogando enquanto vocês estão dormindo. Tenho vontade de entrar no RP agora. Aleatório, né?
Mas o bom que eu acho que essa missão aqui é tudo de aço. Uma de aço. E ó, foi mal. Nossa, ali a Alf assim me lembrou. Você já assistiu aquele seriado que é tipo um extraterrestre que caiu na Terra e ele, uma família adotou ele? É teimoso, alguma coisa assim. Nossa. Vai com ele. Do nada vem um monte de gente pra cá. Não tinha tanta só gente aqui. Eu passei aqui, mas. Não dá raiva. Ai, que raiva que dá desse povo. A gente não faz nada para eles, eles matam a gente. Nossa, dá muita raiva. Eu já cheguei a tá andando. Andando assim, indo pra missão. Igual essa aqui. E o cara me mata. Andando. Lugar mais aleatório. É ridículo. Putz. Putaça. Minha cachorrinha tá tentando o impossível pra chegar até mim. Vem então. Faça live comigo, Babi. Vem aqui. Não vou ser live, tchau. Eu tirei a coberta dela. Gramando. Eu. Nossa, teve uma vez que eu. Fiquei com tanta raiva que eu fui lá e matei o cara que me matou. Pra quê? Nunca mais. Eu morro, não volto mais lá. Não vale a pena ficar com o nó vermelho. Tá falando aqui mais cedo. Você fica procurado.
A galera te foca pra caramba, vermelho. Demais. E é difícil de tirar ainda. Demorou uma semana pra tirar meu nome vermelho. Essa é fácil. É só entrar no pico, ninguém mata. É muito difícil alguém matar lá. Na praça mata, mas no pico não. Ou tem o pico também. É uma possibilidade. Level. Jogador. Dois, é. Com 25 você libera. Mas por enquanto eu não te recomendo. Assim, tem que minerar, claro. Pra você ficar mais forte. Mas por enquanto, até o 40. Muito difícil você conseguir farmar alguma coisa. 39, 40, você já consegue. Antes disso, a pessoa vai te matar mesmo, eu acho. Servidor que você tá também. Servidor que eu abasso. Meu, vai dar um soco pequenininho. Já tento de levinho. Gente, esse lugar que tem muita gente é um lag em live. Aí, quando eu passar perto desse lugar, foi mal mesmo. É sério, porque, tipo, aquele lá tá tendo mó porradaria lá. Naquele lugar. Não... Entendeu? E quando você tá com o nome vermelho, você não consegue usar isso. Vou ter mais de 400. Não aguento. Cantando. Ah, de novo. Vou esperar liberar. Gravando a missão de matar um bandido na cidade? Não lembro que missão que é essa. Foi tempinho já que eu passei por ela, eu acho. Você já sabe reconhecer quando é aço e quando não é? Você pode fazer o seguinte: chega até level 25, tenta fazer de novo. Aqui?
probabilidade de matar aqui é pequena agora. O foda é que quando você tá minando, você tem que ficar atento toda hora. Pra não ser morto pela galera. Tipo, quando tento me matar, eu só clico o espaço. Duas vezes, né? Espaço, espaço, G. Eu vazo dali. Não fico perto. Na praça. Vamos fazer o seguinte, gente. Vamos liberar isso aqui. E daí a gente vai pra praça já. É a playlist dela. Está tanto com uma vibe que eu vi. Não tão boas. Eu prefiro as mais country mesmo. Deixa eu dar um. Já perdemos 11 e 4. Nada fora do normal também. Sabe o que eu acho que é? Pelo OBS ficar em segundo plano, ele usa menos. Aí o jogo é força. E eu perco o FPS lá. Ai, gente, eu amei fazer live sem câmera. E daí, ó, tô literalmente deitada aqui na cadeira. Com a cachorra no colo, dormindo. Depende do jogo também, né? Tá rápido aqui, não tá? Tá devagar, não. Gente, não esquece que tá tendo sorteio do Sea of Thieves. Percação do Spotify. Sorteio. Pra ver mais informações, exclamação ticket pra comprar. Pra você entender. Eu amo. Eu também, né? Nossa, é muito gostoso fazer sem câmera. Não, é não. Sim. Alf, sempre que você for upar, deixa aqui um pouquinho ativado. Sei lá, pega uns vigor antes. Você ganha mais XP. Não sei se você.
Nossa, que estropo que deu. O que foi, princesa? Tá ruim pra deitar aí? E ainda acordei ela cedo. Gostou nem um pouquinho. Gente, bora lá. Falta 4. Caramba. Mais um emote. Nem pelos subs, eu quero um emote. Será que a gente bate hoje a meta? O que vocês acham? Bate nessa onde tá, né? Nossa, apareceu um aço aqui. Acho. Acho que não. Acho que sim. Agora eu falei que era fácil, mas era isso aí. Ah, não é mais 30, 20 já. R$ 10.000 pra gente bater 500. Tá. Depois ficar um pouquinho mais. Será que falta muita missão pra acabar? Isso,
Ah, minha irmã foi pra Saum. Pra Saum é complicado. Galera, não tem. Ela tá lá. Peço, volta, volta. Se eu acho que eu vou tirar esse negócio de ficar sempre ali aparecendo quantos subs deu, quantos bits deu. Vou colocar mensal. Aparecer. Se a galera quiser o. Nada a ver, todo viajando. Ah, caso vocês queiram jogar DBD, alguma coisa mais tarde, só toque, tá? Travando aqui no lugar. Tá perdendo tanto FPS assim. Se a câmera for assim. Então. Aí, vai perder um pouquinho, vai travar um pouquinho. Mas é só até a gente sair disso aqui. E a gente vai pra próxima.
Então, agora. Se a gente for. Não chegou ainda, caramba. Essa aqui que a gente tá fazendo. Gente, a missão é toda aqui. Se a gente pegar todas essas aqui. Deixa eu terminar de uma vez isso.
Ah, então deixa. Sei que era aqui. Não, acabou? Gente, não faltava só isso? Falta tudo isso ainda. Eu achei que já tinha terminado. Nossa, vamos cancelar. Vai pro pico, depois a gente faz. Pro pico não, pra praça. Tá muita missão dessa, hein? A gente acha de. Quase. Quase impossível uma pessoa que vinha aqui querer matar, tendo tudo isso. Acabar aqui, eu vou naquele lá longe. Deixar os verdes de fora porque tem as opções. Força interior.
Pra pegar um ou dois. Pegar esse aqui, eu tenho que ficar ligado, né? O cara vai matar. Até o final. Ó, tá coisa um outro. É interessante quando tem vários assuntos. Dois mil. Dá pra ver aqui quanto. Agora que 1 hora da tarde reseta, é bom ficar sempre essa hora aqui. Aquele cara tá pegando verde, não vai pro azul. Só tomar. Azul só. Já conseguimos 500 mil? Já, né? Porque aqui, pô. Agora. E aí, Sas? Beleza? Já estamos com 500 mil.
tiver um Windows Z, né? Daí qualquer coisa, você salva se eu tirar outra foto. Faz o teste. Vamos lá, é um. Do Windows Z, as duas fotos só. Tá. Tem que ser a pessoa vir pra cá. E... Olha isso, ele tá no verde. Por quê? Tem lógica. Querem no verde? Rapidinho, deixa eu ver se. Esse aqui é um RPG. Assim, tem a sua história e tal, vocal e tal, mas com o aço você forma em Dracon, né? E o Dracon você pode. É tipo Bitcoin. É literalmente igual Bitcoin. Você vende. Hoje em dia não tá valendo farm, não tá valendo vender, tá valendo farmar. Farm ainda tá valendo a pena. Você não é obrigado a vender, então. Sei lá. Você farma, fica na sua conta, Dragon. Quando, tipo, chegar NFT. Não sei, não conheço NFT. É igualzinho New World. Isso eu tenho certeza. É muito parecido. Eu mexi lá. Não sei nem como que eu tô conseguindo formar esse aqui. Não falando. Parecido. Só que não sei por que a galera tem medo de transmitir Final Fantasy. Mas é a galera que eu assisto. Ninguém, todo mundo joga, mas ninguém transmite. Tem medo de ser perseguido no jogo.
Essa pessoa aqui não vai vir me bater, né? Se ela for bater, ela vai bater naquele lá. Faz tempo já que ele tá farmando. Tempo não, é. Começou não faz muito tempo. Ele começou a no mesmo tempo. Vai ficar o quê? Aqui uns 400 aço? Nem vale a pena. Desse aqui eu já pulo pra esse aqui, se não aparecer outro vermelho. Quando eu cozi esse aqui, tipo, a primeira coisa que eu pensei foi. Isso aqui é muito parecido, tipo, coisa de farmar e tal. É muito parecido com. Como online. Nossa! Deu uma lembrança assim. Muito forte. R$ 200.000 daquilo? Caramba. Valeu, Sas. Tamo junto. Aqui pelo menos fica sem. Na real, acho que eu vou pra minha frente, viu? Nossa, aqui deu bom. Só peguei ele até agora. Como esse aqui deu? Ah, é que parou de contar, né? Eu posso sair aqui agora e voltar? Pode zerar. É, vai dar um 2.000. Tá bom isso aqui. Caramba. Pega o dobro do azul. Caramba, esse cara não acabou ainda. Gente, ele tá muito tempo nisso aqui já.
Agora vai demorar mais um pouco. Agora dá pra gente ficar mais tranquilo. Aí dá pra gente deixar aleatório aqui. Ah, se a gente ficou assim, a gente volta. Bora lá, gente. Tô batendo. Quer participar do sorteio também? Tá valendo o Sea of Thieves. Tem duas chances mais de ganhar. Apareceu um. Porém. Cara, esse cara aqui, ele tá muito no. Na maneira. 42, ele é baixo de mim aí.
São assim também, gente. Você silencia os grupos do WhatsApp pra não ficar enchendo o saco. E depois entra no WhatsApp e não aguenta ver as coisas. Tudo com o número. Mensagem não liga. Caramba, que. Parece mais nenhum, vermelho. Meus três. Apesar que apareceu três de uma vez só, né? Ali que não tava no automático, eu tinha que pegar. Olha o que veio. Grandão ainda, brilhante. Não veio um vermelho, veio aquele lá. Passou. Agora começa a briga daquele, óbvio. Filho, você vai morrer, não adianta não. E aí, que eu jogando nesse.
Da NFT, não. Não tinha ouvido falar. Nada. Só no farm. É difícil formar, não é fácil não. Eu acho que tem como a gente. Tem espírito pra combinar, né? Ah, tô com 10 essa. Na real, eu vou pôr um novo. Eu, hein? Olha só. Daqui a pouco. Faz mal. Li a mensagem de cima. Ai, tava pensando em sentado aqui. O que vocês acham? Uma boa furada. Né? Eu tô com a muito mãozinha besta, né? Vai esses aqui. Mãozinha besta. Só que felizmente eu tenho por dia.
Posso fazer esse finalizado ali no. Ó, praticamente vem desse aqui a esse, esse. Não, ao contrário. Ao contrário. É essa forma que eu fiz. Só que ao contrário. Quantas horas de live? 2 horas e 10.
Busca tá dando soro, será que eu vou? Fabi, mexer. Trocar o mix pra. Isso, that's the tava ficando com dó da Babi. Gostava. Aí eu pôr ela lá pro final. Gente, eu vou trocar para esse aqui. Já vou. Vou ficar olhando vocês pelo celular, né? Pra isso. Sendo que se a galera ficar se matando. Tá bom.
Voltei, gente, mas foi mal mesmo. Caramba! É minha playlist, né? Eu vou gostar. Mas vocês estão gostando? Saber da informação. Gostei, saí. Cara dura. Tá, não? Que eu tô aqui, gente. Um minuto aqui. Se me matar, não faz diferença. Pegar seis. Quanto que a gente... Nossa, quase 50 mil. Tá bom. Acho que dá tempo da gente pegar 50 mil ainda. Já anda. Vamos 50 mil agora. Milzinho assim, isso. Foi bom, não foi ruim, não. Que lag dos infernos aqui. Pra cá, aqui. Mas e aí? Gostaram da live de Mifor? Nem. Acharam uma bosta o jogo? Nunca instalariam? O que vocês acharam? Ou vocês jogam? Ah, também. Bom dia, Nicolas. Como é que você tá? Quero saber aí a opinião. Onde tá achar esse cara? Mano, e aí, Cia? Você vai, Cia, né? Se tiver vaga, eu colo lá, mano. Real. Eu preciso muito upar. Essa. Mas se vai upar, eu preciso upar meu passe. Tá ligado? Tem lógica também, né? Live de coisa, mas. Tá, eu preciso.
Young? Não era ele, né? Era ele, gente? Não era esse. Nem lembro o nome. Calma aí, gente. Eu vou olhar aqui e vou escrever aqui. Pra mim saber. Eu ia solo, não. Ele sabe. Mano, só colar. Mas você sabe como é que eu sou, né? Não faço nada no jogo. Literalmente. Tô lazentada e coisa, né? Alguma coisa eu faço, ué. Não é tudo que eu deixo passar. Mano, sabe que eu. Cara, eu tô tendo, sei lá, um. Já vou. Já tivesse algum. Não lembro. Vai lá, vai lá. Ah, eu preciso bastante. E não, tô com 7 só. Eu já dava pra trocar. Deixa eu ver aqui meu arsenal. Coisas eu vou pegar tudo porque eu acho que dá pra me upar e eu tô guardando aqui à toa. Aqui eu tenho 84. Que precisa disso aqui. Alguma coisinha dá pra gente. O que tem aqui? O que não tiver, é mais fácil eu saber o que tá faltando. Vou pegar isso aqui. Sim. Foi tudo já o que provavelmente eu ia precisar. Esquecer. Aí, ó. Tá ligado? Já veio coisa pra upar. Posso upar qualquer um. Deixa eu tentar invocar. Não dá. Não tem nada de invocar. Também é ridículo que pode vir. Poder ganhar isso. É, mas vamos lá. Ó, aqui já dá pra gente. Tá. A gente precisa mais disso. Rapidinho pra ver quanto. Tava de 4 horas. Vambora. Não posso. Eu tenho festa hoje à noite. Ai, que merda. Eu ia fazer real.
Quando bater a meta, eu faço. É só quando eu bater essa meta aqui de 25 subs, vai ter live de 24 horas. Sozinha mesmo. Agora, se vocês quiserem me acompanhar nessa vida. Mas bateu a meta, vai ter. Promessa. Ah, vamos minerar um pouquinho isso aqui. A real, a gente vai é isso, né? Vou passar com isso aqui. Clipou? Aí sim. Saiu a música? Acho que não, né? Não era pra ter saído. Tá lagando. Volta, volta. É a própria coisa. Vou deixar assim. Pode que o jogo não saia em segundo plano, né? Que daí, ó, felizinho. Na real, gente, calma aí que eu acho que meu OBS não tá em. Não tá em coisa alta. Tá caindo. Já sabia que ia cair. Na real, mas. Eu vou tentar, né? Por que não? Tá alto assim. Espero que não esteja sendo louca. Vai ter alguma coisa. A música tá sem ar, a música tá alta. Aumentar mais. Abaixar mais a música. Agora não. Tá
clipe não saiu, né? Ou saiu? Isso aqui é interessante no visual. Nossa, na live de ontem. Fiquei com medo que a música saísse, porque pra mim eu tava assistindo, gravando e tal, pra ver se ela tava saindo, e tava saindo a gravação. Nossa, que... Bicho, mas eu acho que é mais. Quero vir aqui e escolher. Sério? Vou baixar. Baixei muito agora. Melhorou. Trinta? Mas cinco vezes só? Então peraí. Cadê o minério? O minério tava por aqui. Certeza que tinha. Ah, não. Um pouquinho de lag aqui, né? Mas é só sim. Pedindo. Tô sendo. Quando o jogo aqui tá alto, ele tá alto. Como é que o jogo fica no alto, gente? Vai travar? Vai. Mas, né? Vai ver como é que ele fica. Qualidade. Não tem diferença nenhuma. Olha isso. Mesma coisa. Faço. Agora deixa eu voltar a peça aqui do...
Ah, já deu, né, gente? Aí, gente, vamos ir no Pocia? Eu não sei se a gente vai de Brigantine. Pelo Galeão já direto. O que vocês acham? Eu vou ter que levantar. Vou ter desculpa. A música tá alta. Deixa isso aqui, a captura, deixa. Gente, vocês esperam. É só eu trocar aqui o negócio.